Duarte, Antônio Patrocínio, Buinha, Seco Najassi, Ian Cuba, Viríssimo, Maimuna Camará, Umaru, Dixon Varela Pinto Caetano, Yaya Balde, Yaya Balde, Salima Tussanha, Usmane Camara, Paulo Bojang, Papa Mane, Ami, Armando Correia Dias, Zé Miguel Dias, Joãozinho Có, Macote Ambrósio, Francisco Conduto de Pina, Mandu Camará, Agnelo Augusto Regala, Dundu Sambu, Matilde, Mala Mané, Saiku Marembalo, Caramba Sacó, Caramba Sacó, Umar Udemba Jamanca, Vitor Kassama, Armando Mango, Guilherme Damas, Mário Sayegue, Vicente Caxia, João Maria Batican Freira, Rui Gonçalves, Flaviano Manduara Correia, Pedro Barbosa Mendonça, Pedro Barbosa Mendonça, Caetano José Freira, Almami Kassama, Otávio Lopes. Vou estar só na conversa só. Faustino de Pina Rodrigues, Batista, João Aníbal Pereira, Domingo Sá, Paula, Mário Mussante, Fernando Yala, Bacar Jassi, Odete, Domingos, Diana Bossambu, Khalifa Seidi e Djibril Jassi. Pensa como números grandes. Não repetir, madem. Haja essa tua estereguda. Sei que bamba cote. Consegui. Soares Sambu, não. Vitor Mandinga, não. Abulei Nirbui. Suzy. Sekuna Balde. Sekuna Balde. Abdu Mané. Nelson Moreira. Abel da Silva. Acho que não tem na bancada, madame. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Seco Nabalde, presente, por favor. Desculpa. Aquele outro estudo está certo, não vai mais para a terra arrancar. Dixon Varela, Yaya Balde, Caramba, Guilherme Damas,
Otávio. E acaba. Um. Dois. Dois de Pai Terra arrancar. Espera, pensa que o outro fundo está. Espera, essa aqui ainda. Adelaide Valle, presente. Madame Jenkins. Sim. Não, quando puder, por exemplo.